Esse é o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF1721. É o ônibus de prefixo 2311, né? Ou 2311. É uma das unidades, né, que eu tinha esquecido de filmar. Estou filmando agora, né? Hoje, né? No dia 1 de maio. 1º de maio, né? Dia do Trabalhador. Parabéns a todos os trabalhadores do mundo inteiro, né? Todo país. Como eu falei, Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF1721. E aí, Adriano? Motor dianteiro, né? OF porque é motor dianteiro. 17, a Mercedes-Benz acrescenta 3.0 para formar 17 mil quilos de peso bruto total. E o 21 acrescenta 1.0, né, para formar 210 cavalos vapor. Mas, na verdade, esse modelo aqui é o OF1721, né, com motores da série 900. São ônibus novos com ar-condicionado. Entrada USB para todos os passageiros. É recarregar seus celulares. Geladão, né, a nomenclatura dele aqui no Nordeste, aqui em Maceió, capital alagoana. Tem aviso de ponto cego aqui, ó. Sistema de emissões por SCR, né? O redutor catalítico seletivo Arla 32, né? Que é o redutor seletivo catalítico de NOx, o Arla 32. O tanque com capacidade para 25 litros e uma autonomia de 2.500 km, né? Sabendo que aí o Arla não é combustível nem é aditivo, né? Ele é um agente redutor líquido de NOx, né, o óxido de nitrogênio. É um agente redutor à base de água desmineralizada e ureia técnica. O ônibus é montado no chassi Mercedes-Benz OF1721, né, com rodas de aço, né, a jante, né, para melhor falar, né, com pneus 275-80R-225. Na dianteira e na traseira, um entre-eixo de 5,95 m de distância, né, do eixo traseiro até o eixo dianteiro. Ele tem suspensão com feixes de mola na dianteira e na traseira, com molas semielípticas, barras estabilizadoras e amortecedores telescópicos de duplo estágio. Tem lanternas em LED, né, luzes de posição, luzes repetidoras, né, o pisca-pisca ou a seta, luzes de ré, tudo em LED, com um defletor aqui, né, sinalização à noite. Mercedes-Benz, entrada USB, né, para todos os passageiros, como eu falei, e ar-condicionado. Ele também tem motores da série 900, né, o OM924LA. OM, motor a óleo, né, motor diesel, desde janeiro de 2012, que os fabricantes produzem motores diesel com tecnologias de pós-tratamento de gases de escape, no caso da Mercedes-Benz, o BluePack 5, né. Ali temos o tanque de diesel, né, de 300 litros, né, de capacidade para 300 litros de diesel S10. Aviso de ponto cego aí para os condutores, né? Aqui tem a gaveta que mostra as baterias, né? São duas baterias aqui, ó. Não vou abrir que eu estou apressado. Duas baterias formando 24 volts, né? As duas juntas. Como eu falei, motores da série 900, né, o OM924LA, OM porque é motor diesel, 900 é a série de designação do fabricante,
os quatro no final do 924 se refere aos quatro cilindros vertical em linha, né? Motor de 4.8 litros com potência máxima de 153 kW, 208 cavalos a 2.200 giros, né? 2.200 RPM. São 780 Nm de torque nesse motor. Ele entrega aí 780 Nm de torque. 79,5 metro-quilograma força de 1.200 a 1.600 RPM, né? Rotações por minuto. Ele também tem um câmbio de 6 velocidades à frente, né? E uma marcha ré. É o G85 da Mercedes-Benz. A caixa de direção é ZF. E é isso, são ônibus novos. A empresa São Francisco está de parabéns aí, ó, inovando e renovando a sua frota todo ano. Com ônibus novos, maior conforto, melhor também, né? E comodidade, segurança para todos os passageiros e condutor. Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. O que eu esqueci aqui, eu vou deixar lá na descrição do vídeo. Mais uma vez eu vou falar do motor, né, que é o OM924LA. Eu esqueci de falar das duas letrinhas aí, o L e o A, né, que se refere ao pós-resfriador de ar de admissão e o turbocompressor, né, por isso tem essas duas letrinhas aí, ó. O L de turbocompressor e o A de pós-resfriador de ar de admissão, né, que é o turbocooler ou intercooler. Obrigado. 2311 o prefixo aí, ó. Já tinha filmado os outros semana passada e hoje eu lembrei de filmar isso. Compartilhem o vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. 1º de maio de 2023 aqui na Galeria da Empresa São Francisco.